E aí galerinha, belezinha? Sejam mais uma vez bem-vindos ao Busica Channel. E hoje a gente vai gravar um videozinho sobre a Inara, nova heroína que foi lançada aí na atualização 3.8 do VG. E eu vou fazer um gameplay com a Inara jogando ela como WP. Eu joguei aí com meus camaradas o Zoro e o Catuabo. Espero que vocês gostem, espero que vocês curtam o gameplay. E só lembrando que eu tenho 3 meses jogando Vanguard, hein galera? Então paciência aí se eu fizer algumas cacas que com certeza eu vou fazer durante a gameplay, isso aí. Eu só tenho que, eu tenho que jogar algumas partidas na altura, depois eu vou logar lá. Busica, você já sabe a rotação? Mais ou menos. Pode ir dando os toques aí, cara. Começa por aqui, o jungle e o lane juntos. Pode dar os toques que eu tô querendo aprender. Aí tipo, o suporte vai lá pra frente. Aí fica tomando conta dos minions lá da frente e do minion do meio. Sim. What is glamping anyway? Pô, era pra dar esse pulinho nos ursos também, cara. Isso aí é uma legal. Ela só pula no... Só pula no trent. É porque senão ia ficar muito apertado também, mano. Sim, é formato. Verdade. Mas esse aí é mais bonitinho, cara. Terminar de formar. Nossa, tá alto teu volume, Zoro. Meu aqui? O Zoro, do Zoro. Tenta não ficar grudado em cima, mano. Como aí? Não. Quase. Tá, eu que vou morrer. Ah, tipo assim, o Bushika, o Cru, a passiva dele, da habilidade B. Sim. É assim, cada... Você sabe, o Bushika. Não, mas tipo, a habilidade B dele... Quando ele upa, pelo menos uma vez, tem uma passiva. Sim. Seguinte. É, cada ataque básico que ele dá no oponente, aplica uma pilha. Sim. E daí, cada pilha vai dar roubo de vida bônus pra ele. E também vai reduzir o dano do oponente que ele tá mirando. Ou seja, quanto mais ele bate, mais forte ele fica. E mais fraco o oponente fica. Sim. Daí, tipo, não é muito bom você ficar grudado. Trocando com ele, né? Na época, eu quero... Na próxima eu vou levar pro marido. Eu queria ver se fazia uma WP e uma CP, pô. Isso aqui eu vou colocar no canal, vai ficar famosão, cara. Ah, eu não sou famoso, eu sou o senhor Master, eu sou low elo. Ué, como é? Vai morrer! Como é que ele matou, cara? Dá pra matar. Eu achei que... Eu achei que tava safo já. Agora eu vou te ler. Ah, relaxa que nosso fim tá fidado, mano. Nosso fim tá forte. Fechar a ponta em com 2 minutos. Nosso fim tá fidado, mano. Porra, gravando o vídeo com a participação do Master, cara. Ô, oh, que moral. Ah, Dona Ipeira CDFim. Eu queria falar uma coisita. Box. Ó, gosto do pulinho que ela dá, cara.
Ela tá da hora, mano. Tá bem legal, cara. Pô. Tá com muita novidade. Tô tomando um pau. A mecânica dela, né, cara? A mecânica dela tá bem massa. Nossa, eu tô sofrendo muito. Johnny, como é que você tá fazendo com a voz? Morreu. Eu tô silenciado, ela conseguiu usar a fonte. Meteu o pé. Por que eu fui silenciado? Ele já tem um... Vai ser usado. Morri! Não tem nada, não, mano. Zoro carrega. Zoro bag. Morre! É, só. Isso foi inútil. A minha? Eu tenho fonte. Não a minha. Não a sua, a minha. Não. Já fiz sincronização, né? Não, respeito, que nosso time tá cuidado. Mata. Já era. Ele vai virar aí, mano. Mete o pé. Qual o nome do cara, velho? Espanca neném. Pois é, né? Sai você, que sai, mano. Não sei formar nada. Bagulho CP, ó. Relaxa que eu carrego. Relaxa que o Bucica ganha. Que é o Bucica, tá? E falar que no Estados Unidos, Kindle. Nossa, eu vou puxar esse cara, a mãe dele, a irmã dele. Mano, ô Bucica, deixa eu te falar que eu não consigo ver vídeo de MOBA, mano. Porque, tipo assim, quando eu vou ver vídeo de MOBA, eu fico tentando arrastar a tela pra ver o que tem mais à frente, mas não mexe. É só na querência. Tá pra... até F-Zona lá em cima e você, pô, o cara tá aqui farmando um minho. Perdi a teste. Aham. É assim. Mal, não bloqueio. Ah, Bucica, que é o Bucica, cara. Tanto o quê? Carregou. Ah, eu já sabia o que ia acontecer, né? Isso já tava previsto, pô. A gente pega umidade sempre. Umidade. Não tem nada. Vamos sair daqui. Morri! Eu vou. Embora. Mete o pé. Tem mole, era pra ter fugido, cara. Ela é muito fraquinha, cara. Não sei se eu que tô buildando errado, mas ela é fraquinha. Fala. É porque assim, você fez serpente, mano. Aí tem um cru lá. Aham. Não vai conseguir gerar muita vida com você. Certo. Era melhor ter feito, sei lá, mano, solo. Eu tô... E tem isso também, tá bom pra tudo, mano. Eu tô puxando o BP agora. Beleza. Eu comprei esse direito, viu? Ele com o dinheiro lá.
Eu trolei no pique com o Fifi no outro voto. A média só tá zoando. Aqui. Deixa eu dar minha filha. É morto, velho. Beleza, 500 pilinhas. Esse aí é bot, mano, você tá ficando. Ah, o fim caiu, pô. Caiu. Não pode a gente perder pra dois, né, cara? Eu sei qual coisa que eu vou te falar quando tiver na jungle. Pode falar. É, no X3, a gente só falta só um cara, mano. Uhum. Todo mundo, os três. Então, só um cara assim. Entendeu? No X3 você pode ter um tipo diferente, mano. Mas no X3 é assim. É um cara assim. Errei o push, irmão. Eu sou horrível pro Chup, mano. Meu Deus. Ah, tá jogando bem, pô. Bem mal. Ah, tá bucica. Vai, vai, tá aqui, vai, vai lá. Porra, cara. Oh, me senti importante agora. Primeiro double kill da minha vida. Fazer Kraken? Pode ir lá, mano. Eu vou lá. Nossa, eu disse que não pode entrar aqui. Foi mal, foi mal, foi mal, não deu tudo também. Ah, vai pra base, é? Foi pra base, ele veio chegando, né, cara? GG. É isso aí, galerinha, espero que vocês tenham gostado do vídeo. É um gameplayzinho legal, bem divertido aí que eu joguei com meus colegas. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu likezinho, deixe o seu comentário aí no vídeo. E se inscreva no canal e acione o sininho das notificações. Adeus, até a próxima. Falou. Pode fazer.